Hello, I'm Issa from Portugal. I'm in Iraqi Kurdistan. This is Tigris Lake. We are not far from Mosul. Mosul is a free place now. The reason to be here is that I am counting countries. I've been to 163 countries yet. So Iraq or Kurdistan is my last country. I'm enjoying a lot. I arrived 2 days ago. I have a very interesting and nice guide, Karwan, which I recommend to everyone. He is very handsome, very sweet, and he's a Habibi, as he says. And in general, the population is very nice. This is a safe place. I would recommend anyone, especially travelers, world travelers like me. In your language? Okay, my language. Meu nome é Custódio Manuel Issa, estou no Iraque, no Kurdistão do Iraque. Estou aqui na margem do lago Kurdo, não muito longe da cidade do Mosul, que penso que, como sabem, foi aberta há um ano. É possível vir agora aqui com a maior das tranquilidades, nada se passa. Há vários checkpoints, mas são pacíficos, mostro o passaporte e andou, passou, com um sorriso, sempre. Estou neste momento a fazer a volta ao mundo. Este país é o número 163, é talvez a razão principal para estar aqui, mas não só. Estou a adorar, as pessoas são simpáticas, o guia Karwan é fantástico, é uma pessoa simpática, bem disposta, que eu também recomendaria a qualquer um. E estou feliz de estar aqui.